agora a gente sobe a serra, nós voltamos para Campos do Jordão, aqui em Campos do Jordão. É, inverno 40 graus, Iris Stefanelli tá onde? Capivari? A Iris ao vivo. Tá no centro mais famoso aqui de Campos do Jordão, no estado de São Paulo, com o povo também, Iris Stefanelli, boa noite. Se você não ouvir, vai no banheiro, pode ir. Pode falar, eu começo. Vai, tá no ar ao vivo, gente! Olha que alegria! Flávia e Nelson, eu estou aqui com a família brasileira. Calma, meus amores, que a tia vai levar todo mundo pra casa. Agora, eu quero saber de futebol, gente. Vem cá, essa criança aqui disse que entende tudo. Você sabe quem bateu no Neymar hoje, que eu tô revoltada. Eu não sei. Você ficou bravo? Quem? E você, Davi Luiz Grossinha? Ele tá bravo, né, mãe? Tá, porque bateram no Neymar, o amigo dele. Não, gente, como é que o Neymar vai conseguir chegar no jogo com tanta pancada, com tanta marcação em cima dele? Fala pra mim aí, você que entende de futebol. Foi marcação cerrada, mas foi um bom jogo. Foi um bom jogo, né? E o próximo agora, hein? Nós vamos enfrentar a Espanha. Alemanha! Alemanha! Fazendo todo mundo rir. Já me falaram 3 vezes e eu ainda consigo errar. Mas a final eu acho que é a Argentina. Na final, hein? Na final, é. Na... Nós vamos acabar com eles! Nós vamos acabar com esse povo, nós vamos... Não vai com nada, nós vamos... Olha, Nelson e Flávia, o Neymar caiu, eu sei, machucou, gente. E nós estamos revoltados. Será que ele joga? Não! No próximo jogo? Acho que não. Agora, eu acho que a Bruna Marquezine vai fazer uma massagem, você não acha? Acho, não, ele vai deitar no próximo jogo, vai jogar, vai, tipo, não vai dar nem graça. Não vai, o Brasil vai levar com certeza. Vai ser campeão em cima da Argentina no Maracanã. Nada que o trato da Marquezine. Qual é o placar do próximo jogo? Ah, é Brasil! 3-0 Brasil. 3-0 eu vou de novo, 2-1. 3-2. Essa criançada, eles sabem o dobro do que eu de futebol. Eu também sou uma negação, né? Brasil. Eu acho que é 2-1. 2-1? 3-2. Peraí, qual jogador você acha mais bonito? Do Brasil? O Oscar. O Oscar. O Oscar, e você? Ah, eu gosto do Hulk. Ah! Hulk! O Neymar tá fora da Copa, não acredito! Peraí, por que que o Neymar tá fora? Eu não tenho notícias muito seguras. Vocês estão sabendo que o Neymar tá fora da Copa? Pois é, é oficial isso? Não, eu não tô acreditando. Por quê? Ele quebrou. O Neymar tá internado no hospital, gente, fora da Copa. O Neymar tá fora da Copa. E aí, a gente garante essa sem o Neymar, gente? O Brasil vai ser hexa. Vamos votar, bora, Brasil! Quem vai substituir o Neymar? Jô! Bernardo. William. Meu Deus. Ô, Nelson. E agora, gente, como é que faz? Eu tô chocada. É, olha, muito complicado. Todo mundo triste, mesmo, olha, viu? Aqui, todo mundo ficou triste. Muito complicado. Isso. Aliás, daqui a pouco, o boletim, primeiro boletim médico sobre o Neymar. Mas você viu a reação? É que a Iris, ela tava sem o ponto, na verdade, ela ficou sabendo agora que o Neymar não vai jogar. Mas você viu, a cara do povo mudou totalmente. Mas o Neymar vai se recuperar e o Brasil vai ganhar a Copa! Tomara!